por mim, Espírito Santo, toque por mim. Quando eu tocar nos outros, toque por mim. Precisando de um amigo, toque por mim, Espírito Santo, toque por mim. Santo, ame por mim. Tua unção em mim transborda, ame por mim. Corações estão feridos, só o amor tocá-los. Ame por mim, Espírito Santo, ame por mim. Graça e paz lhes sejam multiplicadas. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja qual for o horário que você está nos ouvindo, que Deus te abençoe e te guarde, meu irmão e minha irmã. Que Deus resplandeça sobre ti o seu rosto e te dê a paz. Oh, a minha Bíblia está aberta bem aqui no livro de 2 Samuel, capítulo 9. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre um homem que era aleijado dos pés. Você já ouviu falar em Mefibosete? Um homem que era aleijado dos pés, mas que foi chamado para comer na mesa com o rei. Aqui em 2 Samuel 9, verso 1, conta-se assim: e disse Davi: ainda alguém que ficasse na casa de Saul para que lhe faça bem por amor de Jonatas. E havia um servo na casa de Saul cujo nome era Ziba, e o chamaram que viesse a Davi. E disse-lhe o rei: és tu Ziba? E ele disse: servo teu. E disse o rei: não há ainda alguém na casa de Saul para que use com ele de beneficência de Deus? Então disse Ziba ao rei: ainda há um filho de Jonatas aleijado de ambos os pés. Note bem, Davi era amigo de Jonatas. Davi tinha um relacionamento muito grande com Jonatas. E quando Davi ficou sabendo que havia um filho dele, de Jonatas, aleijado dos pés, disse-lhe o rei: onde está? E disse Ziba ao rei: eis que está em casa de Maquir, filho de Amiel, em Lodebar. Lodebar era um lugar que não era próprio para ele estar. Então mandou o rei Davi e o tomou da casa de Maquir, filho de Amiel, de Lodebar. E vindo Mefibosete, filho de Jonatas, o filho de Saul, a Davi, se prostrou com o rosto por terra e se inclinou diante de Davi. E disse Davi:
Mefibosete. E ele diz: eis aqui teu servo, aleijado dos pés, mas aos teus pés. Aleijado dos pés, porém aos teus pés, ó Davi. E disse-lhe Davi: não temas, porque de certo usarei contigo de beneficência. Por amor de Jônatas, teu pai, te restituirei todas as terras de Saul, teu pai, e tu de contínuo comerás pão à minha mesa. Se você continuar lendo, você vai descobrir que tinha Mefibosete um filho pequeno, cujo nome era Mica, e todos quantos moravam em casa de Ziba eram servos de Mefibosete. Morava, pois, Mefibosete em Jerusalém, porquanto de contínuo comia a mesa do rei, mesmo sendo aleijado dos pés, mas porque ele era filho de Jônatas, amigo íntimo de Davi. E era coxo de ambos os pés, mas comia na mesa com o rei Davi. Ele era aleijado de ambos os pés, mas ele comia na mesa com Davi. Sabe por que isso? Pessoas condenadas à morte, ao vexame, à rejeição, à inutilidade, são eleitas pelo Cordeiro, recebem a terra prometida, sentam ao lado, governam com ele e se tornam os amigos de seu amor. Para Cristo, nossas deficiências, sejam físicas, emocionais ou espirituais, nunca serão maiores que seu amor firmado na aliança da cruz. Mefibosete sabia bem da irracionalidade da atitude de Davi e sua reação é a de espanto, porque jamais ele esperava tal atitude de um rei. Quem é teu servo para teres olhado para um cão morto como eu? Disse Mefibosete. Não há falta de consciência em Mefibosete a respeito de sua falta de lugar social. Além de ser rejeitado pelo sangue de suas veias socialmente, também se tornou inválido. Seu impulso de referir-se a si mesmo como cão morto revela completa falta de sentido e desilusão que enfrentava uma situação deprimente. Mefibosete tinha um complexo por ser aleijado. E eu quero te perguntar nesta hora: você tem algum complexo por ter algum aleijume em si? Talvez você não é aleijado dos pés, mas você tem algum aleijume na boca, no ouvido, na mente, no coração? E você tem algum complexo com isso? Quem sabe você pode ser chamado para comer na mesa com o rei em Jerusalém, na terra que está reservada para nós desde antes da fundação do mundo. Quando Davi pergunta sobre a descendência de Saul, Ziba responde: Mefibosete. Pelo contrário, ela fala de um filho de Saul aleijado dos pés. Mefibosete sequer tinha nome, era completamente esquecido. Contudo, com o coração transbordante pela graça, Davi devolve a dignidade para ele, chamando-o pelo nome. Deus é aquele que nos conhece e chama pelo nome. Ele sabe de cada peculiaridade e da nossa escuridão, mas mesmo assim nos devolve nossa identidade. Para Davi, Mefibosete não era um deficiente, mas o filho do seu amigo, amado Jônatas, com quem possuía uma aliança.
Para Cristo, nossas deficiências, sejam físicas, emocionais ou espirituais, nunca serão maiores que seu amor firmado na aliança da cruz. O poder do Evangelho é de reerguer pessoas no fundo do poço, desiludidas socialmente, excluídas, pobres, feridas, abusadas, perdidas, magoadas, e dando a elas um espaço no reino, ressignificando sua existência e mostrando que em Cristo há vida apesar dos dilemas da vida. Apesar de tudo, você pode dizer, ainda sou filho de Deus. Ao vencedor proporcionarei do maná escondido, bem como lhe darei uma pedra branca, e sobre essa pedra estará gravado um novo nome, o qual ninguém conhece, a não ser aquele que o recebe. Apocalipse capítulo 2 e verso 17. Ele é quem levanta do pó o monturo e ergue o necessitado. Veja, ouvinte amado, veja, meu irmão, Mefibosete não tinha um nome. Ele não era chamado por Ziba, sequer Ziba chamava ele de Mefibosete, mas sim aleijado dos pés. Você viu aqui? Ziba sequer responde que o nome desse moço era Mefibosete. Mas ela disse, eis aí um aleijado dos pés. E não era o que acontecia conosco? Nós não tínhamos nome, éramos gentios chamados adoradores de ídolos. Mas Deus nos deu um nome. Você sabia que o único povo na face da terra que é chamado de noiva é o povo que crê na mensagem do profeta desta era? Deus chamou esse povo de noiva. A única geração de povo que é chamado de noiva de Cristo é o povo que crê nessa mensagem. Deus nos chamou e nos chama de noiva, porque nós temos um nome eterno nos céus. Mefibosete não tinha um nome. Ele era chamado aleijado dos pés. Talvez você viveu num mundo onde você nem mesmo tinha um nome. Era o cachaceiro, era o pinguço, era o ladrão, né? Era o traidor. Mas agora você tem um nome. Você é um filho e uma filha de Deus. Você tem um nome reconhecido nos céus, porque você escolheu o caminho estreito, o caminho apertado e difícil, e uma vasta porção dos céus hoje espera por ti. Que gloriosa decisão tens feito, e isto por si mesmo é o que fará cumprir a tremenda vitória no amor divino. Veja, ouvintes, tem um tempo que tudo na vida fica contra nós, mas virá um tempo que tudo ficará a nosso favor. Tem um tempo que tudo ficou contra Mefibosete. Por ele ser aleijado dos pés, ele nem mesmo tinha um nome. Ele era chamado de aleijado dos pés. Ah, mas ele veio de uma família que era amiga do rei. Mefibosete era filho de Jonatas, e Jonatas era amigo íntimo de Davi. E Davi, sabendo que Mefibosete era filho de seu amigo, ele disse, traga-o, eu quero que ele coma comigo na minha mesa. E deu-lhe poderes a ele, deu-lhe glória a ele. E a Bíblia está dizendo aqui, morava, pois, Mefibosete agora não mais em Nodebar,
Nodebar não era mais o lugar de Mefibosete, mas Davi o trouxe para Jerusalém, porquanto de contínuo comia a mesa do rei e era coxo de ambos os pés. Mas saiu de Nodebar e veio para Jerusalém. Eu quero te dizer, meu irmão, minha irmã, que Nodebar não é teu lugar. Lugar de humilhação era o lugar de Nodebar. Lugar de perseguição e de humilhação era Nodebar. O lugar onde estava Mefibosete, se ele continuasse morando ali, ele nunca seria chamado pelo seu nome, mas sim aleijado dos pés. Mas houve um rei que eu trouxe para comer na mesa com ele, e esse foi o rei Davi, em Jerusalém. Há um rei, o Senhor Jesus Cristo, que o te chama agora para comer na mesa com ele. Ele te chama para comer na mesa com ele, para desfrutar de seus manjares espirituais em lugares celestiais, em Cristo Jesus. Vou repetir, tem um tempo que tudo na vida fica contra nós, mas virá um tempo que tudo será a nosso favor. Quando você sair de Nodebar, que é o mundo, que é o pecado, que é o lugar de humilhação, e vir para Jerusalém de Deus, tudo ficará a seu favor. Irmão, minha irmã, tudo está ao nosso favor hoje em dia, para nós sermos vencedores, para nós sermos triunfantes. Tenha fé nesse Deus que você serve. Saia de Nodebar, saia desse lugar de condenação, de humilhação. Venha para Jerusalém, lugar celestial em Cristo Jesus, e Ele te engrandecerá, e você comerá na mesa do rei, muito em breve, lá nas bodas do Cordeiro. Aquela mesa que tem milhares e milhares de quilômetros, você fará parte daquela mesa, mesmo fisicamente aqui, sendo aleijado dos pés. Mesmo você tendo alguma deficiência física ou espiritual, ou sentimental, você comerá na mesa do rei muito em breve. Em nome de Jesus Cristo, eu te declaro fora de Nodebar, e eu te declaro em Jerusalém agora, comendo na mesa com o rei, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Yeah.
igreja, cite esse nome.